O reino animal possui milhares de animais diferentes, sendo que cada espécie possui características peculiares que as tornam especiais e únicas. O tamanho é uma das particularidades que diferenciam os animais, sendo que é mais comum que as pessoas notem apenas os grandes animais. Mas existem algumas espécies de animais tão pequenas que provavelmente você nunca viu, desde um minúsculo camaleão a um pequenino pássaro. Apesar disso, você já pensou em como são importantes e raras as pequenas espécies? Ficou curioso? Vamos ver os 10 menores animais do mundo. Camaleão Brucchesia micra. O Brucchesia micra é uma categoria de animais moderadamente nova. Eles vivem em Madagascar, em uma ilha chamada Hara. Eles são os menores camaleões encontrados até agora e apenas se desenvolvem até cerca de 1 centímetro de comprimento do nariz à cauda. Em geral, eles são dinâmicos durante o dia e investem energia em ninhadas de folhas, enquanto que à noite eles se movem até o ponto mais alto dos membros das árvores para descansar. Eles podem utilizar a cauda como uma perna adicional. São geralmente escuros com um par de manchas laranja perto da cauda. Brucchesia micra é o menor camaleão do mundo. Um bebê Brucchesia micra é tão pequeno que pode permanecer na ponta da unha de um dedo de um indivíduo. A cauda no Brucchesia micra tem 20 vértebras, em contraste com as 50 normais dos camaleões maiores. Sapo da Papua Nova Guiné. Eles atingem um tamanho médio de apenas 7,7 milímetros. A rã vive na terra e seu ciclo de vida não inclui um estágio de girinos. Em vez disso, os membros desta espécie são escotilhos como anzóis e miniaturas nos adultos. O esqueleto é reduzido e existem apenas 7 vértebras pré-sacrais presentes. Eles são capazes de saltar 30 vezes o comprimento do corpo. O sapo é crepuscular e alimenta-se de pequenos invertebrados. Os machos coaxam por companheiras com uma série de pips de sons muito agudos, a uma frequência aproximada de 9.400 Hz. Semelhante a todas as espécies de Paidofrine conhecidas até agora, vivem no lixo orgânico de folhas do chão de florestas tropicais. Cavalo marinho pigmeu. Como o nome sugere, os cavalos marinhos pigmeus são pequenos peixes que são quase indistinguíveis de seus habitats devido ao seu tamanho e extrema camuflagem. Eles são tão camuflados que o cavalo marinho pigmeu de Bargbant só foi descoberto depois que um hospedeiro foi coletado e observado pelo biólogo marinho George Bargbant. Os cavalos marinhos pigmeus crescem um tamanho médio entre 0,55 a 1,06 polegadas, o que daria entre 1,4 e 2,7 centímetros. Eles possuem tubérculos arredondados em seu corpo que combinam com a cor e a forma do coral hospedeiro. Esta espécie é geralmente uma de duas cores, roxo com tubérculos rosa ou amarelo com tubérculos laranja, dependendo da cor do hospedeiro. Um único hospedeiro pode abrigar até 28 pares de cavalos marinhos pigmeus de Bargbant. Tatu fada rosa. Também conhecido como piti cego, o tatu fada rosa é a menor espécie conhecida de tatu. Vive nas planícies arenosas e nos campos secos da Argentina Central e outras partes da América do Sul. Adaptações únicas como forma aerodinâmica do corpo, concha dorsal lisa e garras afiadas significam que esta criatura é capaz de se enterrar completamente na areia em questão de segundos e então passear no subsolo com facilidade. Semelhante a uma toupeira, o tatu fada rosa passará a maior parte de sua vida no subsolo. Também é noturno, surgindo apenas ocasionalmente à noite para encontrar comida. Algumas curiosidades legais sobre o tatu fada rosa. Ele bombeia sangue através de sua concha para regular a temperatura corporal. Com apenas 13 centímetros de comprimento, é tão pequeno que cabe na sua mão.
Ele também é conhecido como nadador de areia, por causa da rapidez e facilidade com que podem navegar no subsolo. E é a única espécie de tatu cuja concha dorsal não está completamente presa ao corpo. Tartaruga de Paddlepair. Quando falamos em tartarugas, logo suas características vêm à nossa cabeça. Casco duro, corpo razoavelmente grande, com uma tonalidade escura, movimentos lentos ao andar. Bom, quase todas têm os mesmos traços, mas não quer dizer que a grande maioria detém um tamanho mais alongado. E esse é o caso da tartaruga de Paddlepair. Na realidade, ela é considerada a menor do mundo. Ela mede entre 6 e 7 centímetros de comprimento. Isso para os machos. As fêmeas chegam aos 10 centímetros. Ambos pesam de 100 a 165 gramas. A espécie tem um rito de acasalamento bem diferente. Fêmeas e machos balançam suas cabeças para frente e para trás, como um tipo de dança. Este processo costuma acontecer na primavera, como a maioria das atividades das tartarugas. Na África do Sul, isso vai de agosto a outubro, estação em que as chuvas são abundantes e as plantas e flores que elas consomem aparecem novamente. Seu nome Paddlepair significa andarilho. Este remete diretamente ao seu habitat, a África do Sul, e os longos e estreitos caminhos que percorre por lá. Musaranho pigmeu. É o menor animal do mundo e menor mamífero conhecido na Terra, quando se trata de peso. Eles são encontrados no norte da África e na Europa. Além disso, preferem um habitat coberto de arbustos, úmido e quente. Eles têm de 3 a 5 centímetros de comprimento com um peso médio de 1,3 a 2,5 gramas. Com narizes salientes, eles podem comer até o tamanho do corpo por dia, pois têm metabolismo rápido. Também têm pelo escuro, pálido e vivem um estilo de vida solitário, exceto durante a época de acasalamento, quando se juntam. Eles hibernam durante os períodos frios e quando há escassez de alimentos. Eles são onívoros por natureza. Alimentam-se de minhocas, larvas de insetos, pequenos como anfíbios e podem viver até 2 anos. Preguiça-anã de 3 dedos. Endêmica do Panamá, onde pode ser encontrada apenas na ilha Escudo de Veraguas, é a menor das preguiças medindo entre 48 e 53 centímetros e pesando entre 2 e 3,5 kg. Depois de uma fêmea acasalar e ter uma cria, ela só volta a acasalar dentro de 6 meses, quando a cria já terá aprendido tudo o que for preciso para sobreviver. Também conhecida como preguiça pigmeu, cabe na palma da mão de uma pessoa adulta e encanta por seu tamanho e fofura. Esse animal é tão pequeno que chega a ser 40% menor do que seus primos que habitam o mesmo continente. Vaca vexur. A vaca vexur é uma variedade do gado indígena de Kerala, uma raça rara de bós índicos, e é a menor raça de gado do mundo. Produz o leite máximo do mundo para uma vaca desse tamanho. Não é a quantidade de leite, mas a sua qualidade que lhe deu fama internacional. A raça recebeu o nome da Vila Vexor, no estado de Kerala, na Índia. A raça é notada e valorizada pela maior quantidade de produção de leite em comparação com a quantidade de comida necessária. O gado vexur tornou-se raro quando os animais nativos foram cruzados com animais exóticos, e a raça era popular em Kerala até os anos 60. Ele foi listado na Lista Mundial de Diversidade de Animais Domésticos da FAO em 2000. A raça foi listada apontando para a extinção iminente, pois as raças são incluídas na lista quando o número de vacas e touros reprodutores cai para níveis muito baixos. Hoje, existem cerca de 200 vacas, e a maioria delas está na faculdade de veterinária. Cobra cega. Essas cobras também são chamadas de cobras de verme e cobras de fio. Embora pareçam vermes, elas não têm corpos segmentados como vermes, e vivem geralmente no sudoeste da Ásia,
África, América do Norte, Central e do Sul. Elas residem em vários habitats, incluindo florestas úmidas, desertos secos, áreas úmidas e encostas de montanhas. Essas cobras têm corpos em forma de tubo com escamas lisas e brilhantes. Em média, eles têm 0,5 cm de diâmetro e podem chegar a ter apenas 38 cm de comprimento. O peso médio de um adulto é de 1,4 gramas. Por fim, essa é a única cobra que tem dentes no maxilar inferior e nada no maxilar superior, e se alimentam de pequenos insetos como grilos, cupins e formigas. Colibri abelha cubano. O colibri abelha cubano é o menor pássaro vivo do mundo hoje. Eles residem apenas na densa floresta e bosques de Cuba. Eles têm um comprimento médio de 6 cm do bico à cauda e seu peso médio é de 2 gramas. Este pássaro é muito pequeno e algumas pessoas erroneamente o consideram um inseto. Por menor que seja, o pássaro bate as asas a uma velocidade inacreditável de 80 batidas por segundo. Seu coração também bate na incrível taxa de 1.260 vezes por minuto. As aves têm uma bela plumagem que pode ser verde azulada, cinza pálido ou branca. Alimentam-se de insetos e néctar. Eles podem voar a uma velocidade de 40 a 48 km por hora. Curiosamente, tão pequeno quanto eles são os seus ninhos, que têm menos de 2,5 cm de diâmetro. A fêmea sempre põe dois ovos minúsculos que geralmente são incubados por 3 semanas. Eles têm uma vida média de mais de 6 anos. E você, conhece algum dos pequenos animais dessa lista? Deixe nos comentários. Obrigado e até mais!